Solar Man, versão brasileira Master Sound. Coordenadas do alvo definidas, pronto para o ataque, aguardando as suas ordens, comandante Kroll. Afinal, o maior poder do universo brevemente será meu. Comece a contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Emitir raios de fótons. Iniciar extração de energia. Meus parabéns, Dr. Charan. O senhor trabalhou muito bem. Cada sol que eu destruo, cada planeta que eu liquido, ajudam a completar meus receptáculos de poder. Ei, o que é com vocês? Nós viemos buscar o bracelete do poder. Ah, então não foi um sonho. Charan, cadê você quando eu preciso? Quando o sol atingir o bracelete, você deve pressionar o símbolo. O que, que eu faço agora? Não tem sol. O sol! Agora é minha chance. Ok, bracelete. Faça o seu trabalho. Hã? Hã? Ei, o que está acontecendo? Puxa vida! Eu virei um super-herói! Fantástico! Uou! Eu posso até voar! Oh, eu quase me esqueci deles.